Passé? Ah oui. On fait un noir. Está cheio de força, meu! Borges é meio. Aí para casa morrer, dois ou menos poeta. Ah. Foda-se. Foi. Não me conheço, já carrei-me todo logo. Pois foi. Ah, não vou pegar. Agora estou pronto. Sempre a abrir. Thank you.
Foda, dá-me outra vez. Que tal? Dá-me outra vez. É sempre a brilhar. Esta aqui é brutal, meu.